Bem-vindos a mais uma semana de looks reais aqui no canal. Hoje é segunda-feira, esse vídeo mostra uma semana de looks de segunda a domingo. E hoje é feriado municipal aqui em Tubarão. Então eu tô com look assim, até meio fora da minha zona de conforto, porque vocês vão ver em seguida que eu tô de calça de tricô. Mas hoje a gente saiu pra almoçar no restaurante de quilo, até bem simples, e eu coloquei esse casaco da Zara, bem comprido, que eu gosto bastante dele. Só que ele não é muito quentinho, não, ó. Ele nem é forrado, ele é um chamois, assim, mais fininho. Aí tô usando essa bolsa muito antiga, mas que eu adoro, ela é pequenininha, lá da Arezzo. Acessórios dourados pra dar um glam, né? Fiz uma maquiagemzinha, o cabelo assim, ó. Vai disfarçar que ele tá sujo, que eu ia lavar, mas tá chovendo, tá frio, então eu vou lavar mais tarde. E aí, eu tô usando por baixo, gente, um tricôzinho que eu até mostrei pra vocês no último vídeo de comprinhas. Tricôzinho preto, cropped. E uma calça de tricô também, que ela é caneladinha, que eu ganhei da minha mãe esse mês de Dia das Mães. Aí nos pés, gente, olha só que novidade. Tô de tênis hoje. Muito difícil usar tênis, eu nem gosto. Mas eu achei que eu tava com vontade de usar tênis hoje. Tô bem cansada. Ontem a gente foi pra Floripa, fizemos bate e volta. E aí eu tô cansada. Eu coloquei esse lookinho só pra almoçar. Tá chovendo, tá frio, e eu achei que ficou bem estiloso pra começar essa semana de looks reais. O que que vocês acharam? Beijo, beijo, e eu volto amanhã com o look de terça. Terça-feira, gente, tá bem friozinho hoje. Na verdade, a temperatura até que não tá tão fria, mas tá ventando bastante, o vento deixa tudo um pouco frio, sabe? Aí coloquei esse tricô, eu ia fazer um atendimento, acabou que o cliente não veio. E foi uma roupa assim, meio que pensada de última hora. Coloquei esse tricô, uma saia midi preta, meia calça bem grossa e um sapatinho Mary Jane boneco. O cabelo, gente, tá precisando ser lavado. Eu ia lavar hoje de manhã, foi uma correria do cão hoje essa rotina, que acabei não conseguindo. Mas vou lavar agora no final do dia, né? Eu vou aproveitar, vou na academia agora e aí eu lavo na volta. E aí coloquei essa roupa pra atender, no fim acabou que eu não ia atender. E eu tenho com o serviço de casa, o look que eu montei hoje, mais especificamente, era em virtude desse atendimento. Porque senão eu teria colocado uma roupa mais confortável, porque tem muita coisa para fazer aqui em casa. E de escritório era só esse atendimento mesmo. Aí mudou tudo, né? Ele cancelou em cima da hora, agora eu vou botar a roupa que eu estava prevendo para fazer o serviço de casa, vou na academia. Enfim, coisas do ofício, né? O look é todo de loja local, tricô, saia, meia, e o Mary Jane é Beira Rio. E esse é o lookinho dessa terça-feira, amanhã eu volto com o look de quarta. Quinta-feira, gente, pulamos. Ai, apareceu na minha barriga aqui. Pulamos ontem na quarta, porque eu acabei ficando fazendo uma faxinona aqui. Eu nem filmei, porque fiquei com roupa de academia. Fui pra academia, voltei e já peguei aqui na casa. Aí, gente, hoje, quinta-feira, tá um frio, feriado, é aquela coisa, mas tem que inventar programa pra criança. Coloquei esse tricô azul, que ele é do ano passado, mas eu gosto dele. Ele não é dos mais quentes, gente. Ele é meio que de linha, né? E aí coloquei essa calça off da Zara, que eu tenho já tem um tempo. Uma botinha jeans e essa bolsa aqui. Eu não gostei muito. Mas ficou básico, só fui tomar um café. Dei uma passada na casa da minha mãe, então eu acho que rolou, assim, né? Mas dizer bem a verdade, eu não gostei. Essa calça, gente, ela não veste muito bem. Olha só, ela cria essas dobras quando eu sento. Fico incomodada. Atrás também ela sobra um pouco. Ela é a 38, mas se fosse a 36, jamais passaria aqui no quadril, perna, né? Eu tenho esse problema, né? Acho que grande parte das brasileiras tem esse problema. E é isso. Look de quinta, amanhã eu volto com o look de sexta, feriadão, Bernardo não vai ter escola. Oremos. Sexta-feira, e hoje emendou o feriado a escola do meu filho. Daí eu fui levar ele no shopping com o amiguinho e a mãe do amiguinho, né? Passamos o dia lá. Aí então, coloquei esse tricôzinho vermelho. Então deu super de boa para passar o dia. Agora tá mais frio, mas eu já voltei para casa. Uma saia preta e branca midi. Tudo de loja local. Ui! Então tem. Meia calça e a minha botinha que eu tô usando, não tô tirando do pé, porque ela é confortável, é prática. E aí coloquei uma bolsa, lança perfume, óculos. E esse foi o lookinho desta sexta-feira, gente. A bota é Santa Lola. O que que vocês acharam? Amanhã eu volto com o look de sábado. Sábado.
Saímos agora cedo. Agora cedo não. Saímos mais cedo para almoçar e passar numa papelaria para comprar umas coisas pro Bernardo. E coloquei um lookinho, uma blusinha nova que eu comprei na Renner esse mês e achei uma graça, gente. Ela tava na promoção por R$29,90. Olha, toda de florzinha, de manga comprida. E coloquei com esse short de veludo cotelê também da Renner, mas mais antigo. Essa jaquetinha, que ela é de suede, tudo em tons mais neutros, assim, a bolsa Arezzo, essa jaqueta é de uma loja local. Esse colar dourado é da loja da minha cunhada. Meia calça marrom e eu não tinha sapato marrom, senão eu colocaria. Eu coloquei esse branco, Mary Jane, que eu achei uma graça, que é da Via Uno. Eu vi ontem uma pessoa que estava se autodesafiando a usar todas as suas partes de cima antes de repetir alguma delas. E eu decidi fazer isso também, já que hoje é dia 1º de junho, já começar o mês com esse desafio para mim mesma, que é usar todas as minhas partes de cima antes de repetir qualquer uma delas, para ver se eu realmente uso tudo e se eu consigo usar tudo. Eu não vou estender esse desafio à terceira peça, porque, gente, eu tenho bastante casaco, mas eu tenho casaco assim que quando tá muito frio, só alguns casacos funcionam. Então, eu não vou deixar de usar algum casaco para me manter quentinha por não poder repetir. Isso seria loucura, né? Então, terceira peça, casacos e coletes e cardigans, eu vou repetir. O que eu não vou repetir vai ser blusas, camisas em geral. Tricôs, não vou repetir também. O tricô fechado, todo fechado, não vou repetir. E vestido, porque vestido, como vem aqui para cima, eu não vou repetir. E daí parte de baixo. E terceira peça, repetirei, tá? Isso até que eu zere. E, bom, se eu ver que eu tenho peças ali que eu não consigo usar, que enfim, eu vou me desapegar. Vai ser isso, gente, o começo de uma nova era aqui nos vídeos de looks da semana. Espero que eu consiga. E, gente, eu gostei bastante do meu look de hoje. Acho que teve bem a minha vibe, assim, bem criativo. E é isso. Amanhã eu volto com o look de domingo. Ah, talvez eu saia hoje à noite, daí tem look noturno. Vamos ver. Sábado à noite, gente. Gravei esse arrume comigo desse look. Vocês vão ver em breve. Mas coloquei o tricôzinho preto, presente das mães. Saia metalizada prateada, que eu não tinha usado ainda, tava louca pra usar e queria usar assim à noite. E meia calça preta com sapato scarpin da Renner, que é muito desconfortável. Isso aqui tudo é de loja local. Coloquei os acessórios pratas e fiz essa maquiagem. E esse foi o look de sábado à noite. Eu volto amanhã com o look de domingo e último look dessa semana. Beijo, beijo. Último look dessa semana, desconsiderem a bagunça de roupa aqui. Gente, tô indo almoçar agora no restaurante de quilo. Aí coloquei, gente, peças todas antigas, tá? Com esse negócio de eu me desafiar a usar todas as partes de cima, eu tô começando a me arrumar pela parte de cima. E aí escolhi essa camisa, que ela é quase como uma terceira peça, mas eu uso ela mais como camisa mesmo. Ela tem esse patch pull rosinha. E coloquei ela com uma saia de PU, que na verdade não é bem PU, é um jeans resinado, sabe? Preto. Meia calça, fio 15. A botinha que não tem saída dos meus pés, porque ela é muito confortável. E uma bolsinha da Renner. O resto do look é tudo de loja local. E eu adorei esse lookinho, gente. E assim eu encerro a minha semana de looks reais. Espero muito que vocês gostaram de acompanhar. Se tu gostou, não esquece de clicar em gostei e comentar aqui embaixo teu look favorito, que eu vou adorar saber. Um beijo e a gente se vê no próximo vídeo. Lembrando que toda segunda tem vídeo de looks da semana por aqui. Se tu gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve no canal. Um beijo e até o próximo.